Namastê, sejam bem-vindos e bem-vindas. Eu sou a Fer e na prática meditativa de hoje nós usaremos o mantra ou a japa japa Soham, né? Soham é considerado um mantra natural, né, que é o som que o nosso corpo faz naturalmente ao inspirar e ao expirar. Então, quando a gente inala, né, e presta atenção nesse som, a gente consegue perceber a sonoridade bem parecida com Soham. Então, quando eu expiro e ao exalar, então eu inspiro Soh e exalo Ham, né? É importante termos consciência desse som, porque em momentos de nervoso, que você precisa buscar uma clareza, uma tomada de decisão, uma reação rápida, quando a gente está consciente, né, desse a japa que a gente chama, né, desse mantra que não é um mantra, que é o Soham, que mantra é uma coisa cantada, né, repetida, e o Soham não é cantado, mas ele é repetido, né? Então, quando a gente tem consciência disso, a gente se traz, né, a nossa mente, a nossa alma para o agora, para o momento presente. Então, quero convidar vocês a entrar em estado meditativo agora, se sentando de uma maneira confortável, ajeita aí o glúteo, os isquios no solo, ativa o abdômen, né, contrai ali o períneo, todos os nossos bandas, que são essas musculaturas abdominais aqui no nosso centro. Abre o peito, relaxa os ombros, fecha os olhos, inspirando e exalando profundamente. Sempre pelo nariz. Se quiser, deixa a boca entreaberta para relaxar o maxilar. E vamos lá. Inspirando Soh, exalando Ham. Soham. Então, inspire e mentaliza Soh. E exala e mentaliza Ham. Soham. Mantenha a frequência da respiração, inalando Soh e exalando Ham. Soham, Soham, Soham. Mantendo a frequência da respiração, inspira Soh, exala. Esse é um mantra que pode ser feito o dia inteiro. Você pode fazer ele no seu trabalho, inspirando e mentalizando Soh e exalando Ham. É mesmo uma técnica de meditação diária. Você também pode fazer isso no seu momento de meditação. Então fica o convite, coloca aí um timer, um cronômetro de 5 minutos, se senta e mantenha a concentração Soham. Ela vai ser como uma âncora para sua mente, né, que está aí vagando nas coisas que você precisa fazer, o que você deixou de fazer, para o agora. Então, quando a gente traz a mente para o agora, a gente começa a entrar no estado de concentração para ir para a meditação, né? Então, fica o convite para vocês reproduzirem em casa. Se tiver alguma dúvida, é só entrar em contato. Namastê e até a próxima.